Fala aí, pessoal do canal Saveira Bel. Hoje eu vou falar sobre algo muito interessante, pessoal, que é o seu CPF, o seu cadastro de pessoas físicas. Eu vou ser bem claro, bem objetivo nesse vídeo. Desculpa aí, pessoal, vou retomar o pensamento aqui. Então, funciona assim: é interessante você ter um cadastro em uma prestação de serviços de consultas automáticas no seu CPF. Como assim, Abel? Me explica. Você tem que manter o seu nome limpo, longe de fraude, porque assim, é possível alguém fraudar meu CPF? Com certeza é possível. A pessoa labrar um documento com teu CPF num nome fantasma. É possível. Mas, Abel, como que eu me protejo disso? Você sabe como? Sim, eu trabalhei com o tempo como agente financeiro e graças a Deus eu aprendi alguns detalhes. O interessante é que não tem como você fugir, mas tem como você inspecionar o teu CPF diariamente. Como assim? O seu CPF, ele tem um giro, certo? Toda vez que você vai em uma loja fazer um crediário, consultar, fazer uma compra, fazer qualquer coisa que seja em ter uma análise de crédito, a instituição financeira ela consulta o seu CPF via o seu CPF fica na Receita Federal. Então é o seguinte, existem prestadoras de serviços até gratuitas que te dão esse serviço do quê? De assessoria, ou seja, essas empresas elas te fornecem quem entrou consultando seu CPF, a empresa de qualquer porte, a pessoa, razão social, jurídica, CNPJ, que entrou em contato com este dispositivo para saber algo do seu CPF, indiferente se ele seja com restrição ou sem restrição. Existem empresas que prestam serviço até mesmo gratuitamente. Você tem que pesquisar na internet. Eu mesmo sugiro, eu uso me eu vou falar o primeiro nome, na verdade eu vou falar, a empresa que eu uso é a Boa Vista. Boa Vista é uma empresa que eu uso, que você pode comprar um pacote, né, de segurança, CPF seguro. O que é um CPF seguro para você que mexe com contas bancárias, com coisas do gênero? Toda vez que uma empresa, uma jurídica entrar em contato para consultar uma análise de crédito em seu CPF, ou seja, fazer uma conta no seu nome ou fazer um empréstimo pessoal no seu nome, automaticamente essa empresa, no caso minha, a Boa Vista, ela já, quando eu acesso a ela, no dia que eu quiser acessar ela, ela vai me dar status mensal de quais as empresas que consultaram o meu CPF mensalmente. Um exemplo, se for um mês ou diariamente. Por quê? Porque eu sei que tal dia, tal empresa consultou o meu CPF. E detalhe, se eu fui em tal empresa, tudo bem consultar o meu CPF ou fazer um cadastro. Mas se eu não fui, então automaticamente você já fica ciente que o seu CPF pode, eu estou usando o termo poder, não estou dizendo, estou afirmando, mas pode sofrer fraude. Pode sofrer, você está sendo talvez um laranja de um empréstimo através desse aplicativo e de vários outros aplicativos que é como um antivírus para o teu CPF, no caso. Para que quando alguém consulta o seu CPF para sugestão de empréstimo, empréstimo consignado, financiamento de imóveis, financiamento de automóveis, financiamento de eletrônicos, financiamento de qualquer financiamento, essa empresa ela vai disponibilizar automaticamente através de e-mail, através de
de nota. A minha mesma eu recebo por e-mail. A Radar também tem uma empresa que é Radar CPF. Por e-mail ela te notifica quase que online que uma empresa está consultando seu CPF. Aí você tem uma. Por e-mail, você que mexe bastante com e-mail, você tem em status online sabendo que a empresa tal está consultando, porque se ela está consultando, é porque alguém, uma pessoa física, né? Porque pessoa jurídica não vai usar o seu CPF, mas pessoa física está usando, aparentemente está tentando ou alguém pegou teu CPF, pode, tá tentando fazer um crediário, contas com teu CPF. Então, você quer uma segurança a mais? Contrate uma empresa de monitoramento de CPF online. Algumas empresas têm um pacote demo que você pode testar e quando você gostar, que com certeza você vai gostar, você pode comprar ou não. Você pode estar usando, né? A empresa fornece até por meio de divulgação da mesma. Tá aí esse vídeo de 6 minutos e alguns segundos. Curte esse canal do Xaverabel, essa dica que fica na, que eu creio que você entendeu. Existem empresas que te protegem contra fraudes e uma fraude hoje em dia é a fraude é o furto do momento, cibernético até. A pessoa pode clonar o teu documento, pode achar o teu documento e fazer um crediário. Pessoas que mexem com crédito, com má índole, ou pessoas que têm facilidade para clonar cartão, tudo isso é fácil você se proteger contra isso. Contate uma empresa de radar online do seu CPF ou do seu CNPJ também para você que é pessoa jurídica, tá bom, pessoal? Curte esse canal, curte essa ideia, é bem interessante você fazer isso para prevenção, tá bom? É melhor prevenir do que remediar, tá bom? Um abraço e tchau, tchau. Curte o canal do Xaverabel aí. Um abraço, tchau, tchau.